Salve, salve, aventureiros do YouTube! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal, Travelando no Mundo. Eu sou o Bruno, larguei Maria Olívia lá no estacionamento. Hoje nós estamos enfiados aqui nesse meio do mato, mas não é cachoeira que nós vamos, pessoal. Nós vamos lá na Lagoinha do Leste. Eu estou acompanhado da Mari, Aline e o Rafa. Dá um alô aí, pessoal! Eles vão me acompanhar nessa missão quase impossível, que é chegar na Lagoinha do Leste, galera. Nós começamos a trilha a partir do Pântano do Sul. Maria Olívia ficou no estacionamento, custa R$10 a diária. Então, como nós vamos acampar aí por 2 dias, vai ser vintão aí, pessoal. Essa trilha dura em média 3 horas, mas eu tô carregado. Tem comida, barraca e tudo que eu vou precisar lá no camp. Então, vamos demorar pra chegar, pessoal. Essa é a real. É, pessoal, é uma trilha bem cansativa, não aconselho principalmente para criança e quem não tem experiência, principalmente com as coisas para o acampamento, galera, é cansativo pra caramba, tá ligado? Eu tô com uma térmica com alimentos e a minha mochila aqui com os equipamentos de filmagem para vocês, bateria reserva e roupas e tal, tem barraca também, então tá pesado pra caramba, galera. Depois de umas 3 horas de trilha, yes, nós chegamos na Lagoinha, galera! Depois daquela trilha, nada mais justo que um banho de rio. Uma das partes mais difíceis quando você vai acampar, com certeza, é achar lenha. Eu tô na missão aqui de achar lenha. Yes, guacamole com Doritos. Tem a receita do guacamole aí no canal, hein? Uou! Amanhecendo. As barracas estão aí, pessoal. Tem uma barraca ali, ó. A minha aqui. Uma barraca lá embaixo também, ó. É, esse é o amanhecer aqui na Lagoinha. Mal dá pra ver. Deixa eu arrumar aqui. Pra vocês verem a cor do céu, pessoal. Ih! Agora tá parecido com o original. É
Mais ou menos isso aí que eu vejo com meus olhos. É, esse é o lado bom de dormir no meio do mato. Olha o tamanho dele nascendo lá. A missão de hoje é chegar lá na coroa. Como se já não bastasse a trilha de ontem, hoje tem só tudo isso aí, ó. Vou de lavar uns pratos e nós estamos fazendo a caminhada aqui até um rio que tem no fundo da Praia Lagoinha do Leste. Hora de lavar os pratos. Aqui na Lagoinha é normal a galera acampar, dá pra ver aí que tem milhares de barracas e milhares de pessoas, pessoal. Essa é a hora boa do dia, comer, né? Dá uma olhada aí, cafezinho da manhã, tá saindo um café ali no fogareiro, ó. A missão do dia de hoje é chegar lá na coroa. Nós estamos aqui na praia. Vou mostrar para vocês ali a trilha, pessoal. Nós vamos ter que subir então para chegar lá no Morro da Coroa. Se liga, parece uma coroa mesmo, ó.